Esses aqui são dos 2 filhotes. Acho que para semana já estaria separando eles. Lembrando que eu sou o Antônio, Canaril dos Irmãos Gêmeos. Nos acompanha no TikTok, são 2 roselas. Nos acompanha no TikTok, no Instagram. Assista também o canal Álvaro Vídeo. Aqui são um casal de periquitos. Esse aqui é um coleirinho. Esse coleirinho é muito bom. Espero que goste. Deixe nos seus comentários. No canto superior da tela tem o QR Code e o nosso Pix. Quem puder fazer a sua contribuição. Peço que fique até o final do vídeo que eu vou mostrar outros pássaros. Tem vários canários e outros periquitos. Bom dia, bom dia, bom dia. Para trocar em dinheiro, viu? Quem tiver interesse, troca em dinheiro. Casalzinho lutino, viu?